Este grupo é uma jazz coral e este ano comemoramos 20 anos de existência de Careia. Este grupo, um dos fundadores deste grupo, saiu profundamente desta igreja, em memória do falecido Ricardo Cândido, mais conhecido por Catinho. Uma jazz coral vai ter várias. Este ano todo tivemos várias atividades. Justamente no dia 29 de agosto, sexta-feira que vem, aproxima-se, no Teatro Avenida, vamos apresentar uma gala. Esta gala vai contemplar uma música clássica e aqui vamos apresentar uma obra de Mozart, uma mulher nova. E vamos ter também a música tradicional. É uma gala em que vai conter dois tipos de géneros. Então, será direto à Avenida às 19 horas, somente a entrada, somente mesmo 350 mil. Então, agradecemos que apareçam.